lançamento de Alex. Vai e agora a resposta da Académica. Grande passe para as costas da defesa do Vitória. Isto é muito perigoso. Atenção a Sugu. Lá vai a velocidade de Sugu. Quem aparece é o homem do Académica. E esteve à vista. A Académica nota-se que é muito forte na transição. Mas o passe é excelente. É excelente, sem dúvida nenhuma. É o espaço que vai haver. Como nós dissemos na primeira parte, Miguel, vai ser ao gosto da Académica. E depois não é preciso meter muitos homens. Porque sai no contra, sai numa transição, mete dois, três homens, já é perigoso. Acertou mal na bola. Ah, acertou mal. Mas eu também.